vencerei nenhum duelo. Eu nunca vi um rei leão sem juba e sem pé. A juba que eu vou ter, vai ver, será de arrasar. E todo mundo vai temer quando me ouvir urrar. Mas por enquanto, eu digo que não sei. Como é que vai ser hoje o dia no zoológico? Hoje, e agora travou. Vai ser bom? Pare com isso! Olha o seu sorriso! Pra poder viver. Isso não é isso. Além do macaco, o que você quer ver lá hoje? Por quê? Vejo que a monarquia assim vai fracassar. Eu vou me embora daqui da África. Sem chorar. O que você vai fazer no zoológico? Eu vou ver os animaizinhos. Os animaizinhos? Será que lá tem pônei? Entendeu? Foram os índios. Toma bem ali, ó. Você vê? Aqui, ó.